Vai, planta rápido. Joga junto comigo, vem. Restam 10 segundos. Ô, filha da puta! Nossa, Chamberzão! Caralho, Chamberzão! Da puta. Meio. Porra, cadê? 130 dele, ganha o round. Não, ganha o round. 130. Mano, mano, achei que tinha plantado. Não, cara, não, sério. Eu não... Achei que tinha plantado. Eu quero chorar. Foi muito pouco tempo, viado. Muito pouco tempo. Mano, caralho, moleque, eu tava com a vontade de rir do caralho. Mano, foi muito pouco tempo, cara. Mano, dropa aí, mano, sério. Ele é adiobado? Como é que ele é adiobado? Ele é ascendente, moleque.